falta ali, o Davis dentro da área, seria pênalti, contra-ataque, o Moarama, golaço, Alex, gol, o Moarama, Alex é o nome do gol. Uma pancada do meio da rua. Contra-ataque 3 contra 2. Ele podia ter tocado na esquerda ou na direita. Ele falou, quer saber? Quero ver quem acredita no timão aí, hein? Cruzamento. Contra-ataque Corinthians. Golaço! Davis! Gol do Corinthians! Gol de quem sabe, gol de quem entende, gol de quem tem muita categoria, Davis, camisa 10 do timão. Gelado, frio e calculista, não tremeu quando o Melão saiu ali, ó. Ele não tremeu nem um pouquinho, tocou na saída do goleiro do Moarama. Davis. Tá mudando, já a gente traz atualizado pra você. Quem foi ali, ó, se o timão virar, gol do Corinthians! Tatinho! E o Corinthians vira em menos de 30 segundos o jogo! Chute cruzado, a bola... 7 segundos batendo, atravessando essa bola. É, o Alex ali segundos. Que não é goleiro, né? Deixou a bola, olha. E, gol do Corinthians! Agora ninguém tira mais! O Corinthians conquista uma grande vitória na cidade do Paraná, em Umuarama, no gol do Davis, pra decretar essa vitória! Davis! Apertou a marcação, saiu desesperado o time do Moarama com o goleiro Linha para buscar um empate. Aí o Davis muito esperto, ó, apertou a marcação ali do Mura e a bola foi pro gol. Davis, 3 Corinthians, 1 Moarama. O Corinthians vai conquistar uma...